judge him. How many people are using this server? Just give me stuff for farming. De fado. Sabes, essas garrafas de água custam dinheiro, tens de comprar. Não é água da torneira. Andas a esvaziar as garrafas para andar a fazer brinquedos. Vais começar a sair da tua mesada. Do teu dinheiro do... vai tudo pagar água. Check the counterweight.
Com esta pisa deve ter 3 descargas para parar. Não é boa para esta merda. Estes gajos aí também parecem os talheiros, mas os cavalos foda. Se passava ali no buraco. Solar tenho. Já, o carro tinha feito essa merda também. Depois ali depois tu mandasse para aquela merda do que gente. Só para ver se já deu de nada, que
Tenho de abrigar dentro da foda em gajo. Vou aumentar essas merdas. Depois deram nós nas obras também, que não eram muitas obras. Ah, está bem. Só funciona é quando está levado antes os gajos vierem correr e se não dá obras. Não. Fiz ali umas quantas obras, mas não são para mim. It's your turn to die. Os snipers é que fodem logo um gajo, mano.
Não deu uma exótica e o quest. Yeah, também não preciso de game, ainda não preciso de nenhum double. Mas é double que é duas coisas iguais? Não. Não, é duas concretas. Ou duas, deveria ser duas pinnacles, era? Não, só uma. Não, encalham para aí duas armas, um braço, um peito e encalham aí umas quantas coisas, mas... Então não. Young Akumara Spine. Olha, não querias a Spine. A Spine. The Comedian Shotgun. Calharam duas shotguns a 22. Não estou a ver onde é que... E também onde é que foi para a minha pinigão? Eu vi que já fui roubado. Estou a ver onde é que foi para a minha pinigão. Olha, vamos lá falar com a Sabatun. Nos aposentos da Mara. Na Mara aposentada. Deu 5, foda-se. 5 pontos. Da cena do catalista. Bom dia, estou TS fodido. O que é que quer dizer o TS? Ah, deve ser TD, estou todo fodido. Ontem foi até às 6 da manhã na casa de um colega. Desculpem a minha ausência. Não é que a gente sinta a volta. Cardinal.
quando era o destino do cardinal. Motherfucker. Só por causa disso, acho que me retirar, vou a outro jogo. I am at your mercy, Guardian. This construct protects me from those who wish me harm, from my worm's hunger. Vais lá o quê? But it is a prison too. Quite elegant, don't you think? I have only one regret, and that is how long it took me to reveal myself to you. I see your synapses firing. A specimen scarred by skepticism. They'd call me a liar. But we share mutual interests, you and I. If you believe anything I tell you, believe in that. Now, let me show you a different interpretation of the truth. Who is Savathun, you ask? You already know. Oh, guardian mine. I am your friend. I tried to protect you from the Black Fleet. You called it interference. Oh. Tudo. Tudo é que é a história. Não, mas eu carrei, não estava a dar e depois de repente acabou. Ora bem, agora só coloco esse. Não está feito, como eu disse. Certo. Agora tenho de falar com a Ikora. Esta merda do anda para trás e para a frente. Agora é as cenas dos próximos capítulos. Coitado, as minhas acho que não. Acho que até são assim um bocadinho mordosas. É 60, velho. Tudo o que seja abaixo, eu parto. Mas acho que tenho mais um volto. Se tiver no Vault é porque tem os status mais ou menos bem, isto é Frosties, não é isto? Batalha campal de pedrada deixa pelo menos 77 feridos. Lucky Pen, olha, não é mal, 66. Tem 17 de mobilidade e 15 de resiliência. As tuas, Guardini. Na Índia. Essas até são fechadas. Foda-se. Na Índia. Uma vez por ano fazem uma celebração que é mandar pedradas uns aos outros. A transaction to make, Guardian? É que eu perguntei por causa de que ter buscado estas ao churro. Não me era coerente. Essas Lucky Pens não são maus. Só que depois. Meu amigo, depois falta o meu man de Canyon. Eu não tenho end canyons. Eu tenho aqui uma crimson, sim senhor. Graças a Deus. Isso é o quê? The world's changing, Guardian. You must prepare. Não, mas são exóticos. Significa que tenho depois a foda-se. Stadium é para meninos. Stadium é para meninos. Eu queria era uma Fatebringer, mas isso. God Roll. A mim o dia que me sai aí um God Roll, eu não sei. Deixa-se jogar. Desinstalo o jogo porque. É para acabar em grande. Tinha que ter uma peitaça muito boa para eu pousar o meu. Mas eu estou habituado ao Dragon Shadow.
Dona Sir. Good luck. Dona Sir. Quando passo. Eu não tenho equipamento de jeito, eu tiro o Dragon Shadow e fico logo todo fudido. Guardian. No composure, muito, muito sinceramente. Isto. Até no PVP podia dar um bocadinho mais de dano. No PVE. Devia ser que eu dar um buff que o pessoal não usa as fusions e o caralho. Fizeram mods e fizeram não sei o quê. Foda-se. Pois de fusions tenho, sim senhora. Glacioclasm. Por acaso tenho umas muito boas, mas foda-se. É 1000 para carregar. Foda-se. Para mim que deu um tiro, os gajos me mataram. Matei. Até que eu tenho a impressão que eu tenho aqui uma. Stay sharp. Hey. Já passei, não passei. You're alive, Guardian. Fight like it. Fusions, depois não tem mais nada de jeito. Eu não estou. Tem que ser uma glacioplasma. Isso são os bichos do grande que eu tenho aqui. This is my fault. I invited her in. I convinced Zavala that we needed Osiris by our side. A dark pit looked back every time I met his eyes, and I told myself it was his grief. Savathun knew she could use that. The city is the last place Zivu Arum. We stand behind. Hey there. Take care of yourself, okay? Tem nada. E tu, Zavala, quando é que me dás a merda do... do John Fane? I am an agent of the Nine. Então, eu estou em crank. Pô, a segunda é só o rank 17, mano. Vamos querer as dungeon agora. Do not go looking for the night. Para mim podemos ir.
Ah, bora lá só fazer mais essa e vamos retirar do, da série, que eu já estou a ficar a... Agora vou levar celular. Alô, Nightstalk. Para as primeiras fases. Depois para a fase do boss. Penny Blade Barrage. Bora. Então bora. Bora. Espera aí. Mas podes lançar, vou só buscar qualquer coisa para comer. O gajo faz outra vez o primeiro boss, não? Vou dar reset a isto. A ver se sai end cannon, a ver se sai uma bacana. Adagio, yeah. Adagio. E o outro perk da Harmony também não é mau. Limpas alguém com uma Fusion ou uma. É aquela que. Tipo, com outra arma dás dano. Matas alguém com outra arma, digamos assim. E quando mudas para aquela dá. É tipo um Rampage, estás a ver? Dá dano mais. Dano extra, é fixe. Então? Dás-lhe com um grenade launcher ou com uma Fusion, trocas depois para a primária. E por exemplo, andando com a Fusion, estou sempre a fazer essa nota. A Dredgen ask a question. What is the darkness? Our answer lies before you. Leave mercy behind. Light and dark? Heaven or hell? What's the difference? Well, that's our question, you lunatic. Foda-se, o gajo é um carregador, não acerta neste gajo, né? Que estupidez! Já apanhaste os precursos? Tenho. Olha. Faltam brancos. Fazer agora. Branco ali. E já está, preparem-se. Já está. O jet do boss também parece uma sniper, ok? Brancos. Passam vocês que eu morri e estou cá ao princípio. Estou na torre.
Além de começar cá atrás, ainda tenho de passar por estes gajos. Caralho. Tens o quê? O branco já está. Tudo preto. Preto ali. Eu vou tomar a merda do fogo, cara. Ok. Bora. O gajo nem está aqui, já o gajo está a disparar. E já nos está a fazer com o splash. Já o alcance do tem que o fogo, mas que eu. Martini, tempo é dinheiro, estamos aqui à espera, cara. Vamos embora. Já zola. Olha aí, quem lá em baixo. Agora. Antes de iniciar, eu vou mandar para ali a pedra, depois meto a bandeira. O Martini chegar aí. Está ali a pedra no chão. Então aproveito e mando também o super. Metes a bandeira, mandas o John Fine e começas, é isso? Mando o coisa, mando a bandeira, toco na bandeira e depois é que se começa. Tu ao disparar para lá não coisa e tal? Não começa? Ou é só chegar lá ao pé? Eu não vou disparar para lá, eu vou mandar a tether aí para o chão. Peraí, e agora? Peraí. Não comer? Foda-se. Foda-se. Né? Era para mandar o super e chamar. Nem sequer na bandeira nem o caralho. Já foi com o caralho. Thank you.
tenho brancos. Foda-se. Eu tenho 3 brancos aqui. Olha. Eu tenho brancos, mas apanhei mais, falta um. Caralho, tem 4. Apanharam. Foda-se, só apanhei 4 ou não? Quatro aqui desaparecerem. 4 a desaparecerem aqui agora mesmo. Estão aí, eu não sei quanto tempo. Ainda há aqui mais, olha aqui. Aqui mais 3, onde eu estou. Apanha, apanha. Já estão ali. Apanhar. Apanhou. Eu apanhei, mas ainda ficaram mais. Estás a apanhar os pretos? Apanhar aquilo todo. Eu pedi para ele não fazer. Foda-se, estão sempre a desaparecer e a aparecer. Falta um branco e um preto. Agora estou a apanhar. Não foi, não deve comida. Estás a apanhar o quê? Apanhar só o buquê de preto. Apanhei. Se eles não fizer a colha, é só o preto. Foda-se! Está tudo aqui à minha volta, velho! Tá, deu. Deu. Só falta branco.
Estou a apanhar eu. Já está. Foda-se, ele me deu, velho. Ai, eu queria. É que ainda possível, se fossem umas botas, pá, mas com status bem altos e o caralho. Que puta de tristeza. Daqui a querer formar a merda das armas também. Já ontem também não me deu bem roupa. Merda desse bosta. Por trás, ao caralho. Que tirei. Onde é que está aquela caixa? Está aqui. Oh, filha de uma puta, mano. Foda-se. Oh, que... Meu Deus do caralho. Thank you.
Já estão os três, não? Ele está lá sempre? Ele vai sempre para a porta? Acho que só fizemos dois. Olha, está aí à frente. É. Está tudo. Então. Vai. Apanhas? Fiquem lá em baixo, cara.
Olha, apanhei. Dois. O outro aqui lá em baixo. Onde é que ele anda? Não há nenhum. Quanto tempo é que tem? 5 segundos. Demora tanto tempo para aparecer o noite. Apanha aí. Eu estou do outro lado. Caralho, meu. Quem é que tinha apanhado? Deixa a puta da janela aberta, mas foda-se. Eu tô louco outra vez lá em cima. Estupidez. Tá. Foda-se, que porra isso, nesta merda. Podemos quebrar? Foda-se! Eu estou a chatear as cambalhotas, meu! E acerta-me os três filhos, mano! Os gajos estão lá, é pá! Se olhar nesta plataforma. Quem é que apanhou? Alguém apanhou? Eu vou apanhar. Apanhei eu agora. Olha, agora apanhaste os motos. Ficou-me a faltar um. E agora para onde é que aparece? Está bom. Agora já não vou, tenho que começar de novo. Só tenho dois. Três. Mas olha lá uma coisa, oh Martinho, é um bocadinho sempre esqueci de dizer. Até onde é que eu meto? Aí não dá, mas num sítio qualquer. Merda de estupidez. Bora. Não sei, estás a me perguntar a mim. Onde é que está a mãe? Já, então tens que esperar um bocadinho. Bora. Vamos ver o que é que vou perguntar. Lua, agora não posso sair daqui e ouve aquilo que eu estou a dizer.
como eu estava a dizer, eu se der com o gajo com a cena da Fusion, se vocês tiverem Fusion, também dão dano aos gajos igual. E o buff é para a equipa toda. Foda, nem que sei, não consigo fugir do sniper, mano. É branco no chão. Foda-se, eu caí no buraco. Olha, deixa eu estar com o apanho. Apanhei aqui um, estava aqui no buraco. Aqui mais branco, aqui seis brancos no chão. Se não deixam passar estes filhas da puta. Já está. Vai fazer um luto também. É aquelas merdas que vão ter para mandar e é, não falham muito. E além dos tiros é aquelas três coisas, aquelas três por trás. Tipo, mandar e mais um tiro. É. É aí eu estou a acertar, não sei onde está ali. O gajo a acertar. Preto. Vou botar aqui mais três. Aqui mais três. É esse onde já está. Talvez esta merda não buga. Um buga, buga, queres um buga? Queres comer um buga? E agora? Apanhei. Ih, o gajo tinha de cair. E agora é que está fodido. Vamos ver que faço o respawn. É feito na cima, os flecas precisam fazer respawn. Como é outra possibilidade. Foda-se, não morre, cara. Quer dizer que o gajo vai cair outra vez lá para baixo? Está aqui para baixo. Eu apanho. Já está.
Olur. Tenho um time de arma. Sim, olacağım. Fıtık. Está a ver que está a dar tudo a dobrar. Ou calhar vocês, se calhar nem... Calhou há bocado o... Quem é que vos calhou há bocado? Yeah. A mim por acaso não, foi o Bond. Mas a mim o Bond calhou-me duas iguais na outra caixa também. Vamos logo aqui. Guardian down. Morri porquê? Mandaram-me lá para baixo? Não. Quem é que morreu? Eu. Eu não fui. Fua, Nix. Este gajo, meu, foi-me um tiro mesmo certeiro. Tuss.
Guardian down. Mas é sempre a fecherem, ó caralho, desaparece e aparece. Super. Quando tiverem, deixa-me mandar o super e depois passa por aqui. É melhor ter o boleto de barragem. Ficas no tolo. Bora. Tá? Não começas aquela merda. Tá? Qual é que é? O de... Foda-se, calma. É o de cima. O dos três tipos. É. Eu vou com o boleiro de barra. Já dá. Vem com ele ver. O grande super desaparece. Agora sim, é tudo branco. Que pariu, velho. Nem consegue ver a. Parece, não é preciso. Ah, parece, está branco. Desaparecer com o lado, desaparece mais com o lado. Que
caralho outra vez. O gajo vem aqui buscar os mods, meu. Viram todos os mods por cima do gajo. Mais do Knight, mas é uma estupidez. O que é que foi o Knight agora? Agora estou a sair aqui. Olha, também. Agora vem aqui para ver o brinco. Não é preciso, já estão os três, não? Bora, bora. Espera aí. Recebe do gajo é que sofre mais dano. Quem disse isso foi o. Foi o Aztec. Eu vou por um princípio que ele sabe o que está a dizer. Já o outro anterior, da season anterior, também era para a equipa toda. Já, sempre foi. Agora este aqui ainda não tive hipótese, não sou agora que tenho como modo. Ainda não tive hipótese de ver como é que funciona. Então já o outro era assim. O season passado era igual. Sim, mas tu davas com o grenade launcher e depois até acertavas no dedo do pé e aquela merda dava sempre crit. E isso era para toda a gente que tivesse a dar. E agora aqui tu és obrigado a ter fusion, senão não funciona. Eu ainda nem vi se a minha aparece o coisa, a ver se daqui a bocado já. Já tomo atenção a ver se aparece o buff também à esquerda. Hã? O branco é o mais difícil. Antes de eu conseguir fazer alguma coisa, já vocês gostam de ser o Lucas. Eu ponho. São três pretos, onde é que vocês viram os brancos? Agora ficou preto, eu realmente também vi branco. Era três brancos e um preto. Como é que foram?
explodou, toda a frente. Não sei, a gente viu antes de começar aquilo, se calhar quando começou mudou. Estou aqui mais na frente. Estás a apanhar, foda-se agora. Eu não estou a apanhar não, não sei. Achei que já tinhas apanhado. Não. Boa, tá. Eu não sei. Agora vou mudar aqui. É, já ali parou. É já. Eu tenho três paredes. Tenho três paredes. Três paredes. Já tenho que pôr preto e mais aí. A mim também não aparece o bota, só vejo o gajo a brilhar. E o tiro que tu dás, o Fusion, o gajo dá-te números amarelos. Vês? Está aqui mais três paredes. Alguém apanhou? Eu. Vai de frente. Já tem que chegar. Um já está, agora apanhei mais. Vou apanhar este. Vamos ver. Meu Deus do céu, pá, foda-se! Ai, o caralho dos snipers, né? Foda-se, meu! Pararam os dois em cima de mim, mano. Foda-se! Olha o que é que estava da luz. Acertou-se. O tempo, meu, é uma estupidez, mano. 45 segundos, meu, que parvo isso, mano. Ei!
Não tenho. Já lhe ganhou. Se não, uma fission qualquer, qualquer coisa. Aproveita o buff para dar dano. Tudo. Estás a ver? Muda, não muda quando metes para frente para ele. Agora estava a tomar a mesma. Se os bosses aparecem, as coisas mudam. Olha. Deixa já ele estar aqui todo um boss, mano. Puta! Foda-se. Eu mesmo para dar normal teria que ter ripado a vir este gajo. Falta-me um. Ali. Eu já tenho dois. Quando for disso. Como é que eu morri, caralho? Tiveste muito bom. Não, tu estava na plataforma ao lado dele, meu. Como se eu estava na plataforma ao lado? Foda-se, man. Os dois snipers cá atrás, mas já me tiraram a vida duas vezes. É que disparam os dois em cima de mim e ainda por cima o gajo vem para a minha plataforma dar uma pasada no chão, mano. Salta para a plataforma atrás dele, lá mesmo lá para trás. Direto. Mas
estava à espera de mais dano neste modo. Eu... Eu realmente vejo coisa amarela, vejo, mas por exemplo, a season passada dava muito mais frio, mas estava aqui a cá, mas... Ah, mas é possível que dê mais, não sei. Olha para esta merda, então o gajo está uma sapatada no seu mato. Ai, o caralho. Foda-se, eu nem vi, é preciso o quê? Branco. Eu tenho 3 brancos. Aqui branco, já. Ah, mas eu já tinha 3, apanhei 2 deles. Você já pode passar um dos bolsos? Esse está branco, o branco já está este. Eu já estou a morrer. Foda-se, tenho que flipar esta merda. Eu não tenho pondido, mas não consigo fazer nada. Tenho que dar raiva, estou aqui, estou nas vitas há não sei quanto tempo. Eu também estava nas vitas há uma caída de tempo. Consegui-me safar, mas quando comecei a ganhar energia outra vez já perdi logo tudo. Quanto aqui é branco? Ainda anda aí um ogre e tudo, não? Estes pequeninos não param de se multiplicar, mano. Faltam 5 segundos. O ogre já está. O que é que é, branco? Até que esses gajos estão sempre a multiplicar, né?
frente de ti. Epá, foda-se, man. Esta merda deixa de ficar aí. Dois brancos, um preto. Eu tenho brancos. Eu tenho brancos. Agora preciso de pretos. É pretos, pretos agora. Preto já está? Já. Preto nesta sala é uma estupidez do caralho. Não é quase não tem... Apanha, apanha que eu não vejo. Já apanha? É mais três por ele. Oi. Mais botas. É mais um capacete, hein? Vai ter mais um capacete. The Nine have spoken. Their answer is complete. Then we learn nothing. I wouldn't say that. Clearly the Nine pass no judgment on dark or light. And they love passing judgment. Mais um capacete. Trust. You can. That means in their eyes, the two are the same. Zavala will disagree. Vem aqui farmar roupa. Se ainda por cima ainda tivesse bom estado, se ainda fazia alguma coisa desta merda agora. Tudo para partir. Fugir daquela praia. Não, assim vou começar a vir para aqui, mas é de tenda. Vamos. Pita pita pituxa, pita pita pituxa, tudo bem? Eu volto já.
Não é, mas é quase. Eu vou dar uma mira.